esse meu slide aqui, clonagem biológica e clonagem química, né? Lembrando para vocês que isso é coisa minha, você não vai encontrar em livro nenhum essa qualificação. Mas é claro que o próprio Strayer, ele descreve a clonagem em vetores, né? Quando você corta com enzima de restrição, clona num plasmídio e coloca esse plasmídio para ser multiplicado numa bactéria, obviamente você está usando biologia, está crescendo a bactéria, meio de cultura e tal. E quimicamente, você pode fazer uma clonagem a partir de uma molécula de DNA que você tenha, né? Para humanos, assim, se usa muito bulbo capilar, né? Do cabelo, ou também um swab bucal ou nasal, no caso de amplificação de coronavírus e tal, amostras de sangue também para o caso de HIV. Então, é um protocolo totalmente químico, né? Um tubinho de ensaio. Então, vocês viram como é que o negócio funciona. Quando você clona um DNA num plasmídio, existe a figura de um negócio chamado adaptador, né? Opa! Tem umas coisas chamadas adaptadores. Adaptadores são pequenos pedaços de DNA, exatamente com essas sequenciazinhas aqui, assim, ó, que você compra e você consegue ligar com a enzima ligase, né? Então, você liga ele nas duas pontas aqui, assim. E isso é uma estratégia para você pegar um sítio de restrição, que, por exemplo, GATTC aqui, que é para EcoR1, né? E você adiciona o sítio de restrição nas pontas. Às vezes você corta com uma enzima de restrição o seu DNA, corta com outra e usa esses sítios para encaixar no plasmídio. Mas às vezes você não tem essa possibilidade. Você não precisa chorar por acaso disso, né? Você pode pegar os adaptadores aqui assim e grudar no seu DNA e aí corta com a enzima de restrição, fazendo a adaptação, né? Então, caso você não tenha sítio para enzima de restrição, você coloca, tá? Beleza? Numa clonagem em plasmídio. Agora, quando a gente faz uma clonagem por PCR, agora eu vou contar a real para vocês. A gente combina os dois mundos, né? A química e a biológica. A gente primeiro faz uma PCR e depois coloca ele no plasmídio, porque a multiplicação dele no plasmídio tem toda a maquinaria de reparo da bactéria, então preserva mais a fidelidade daquilo que você está clonado. Geralmente você trabalha no seu dia a dia com uma coisa já em plasmídio, tá? Mas você nunca corta o DNA e liga no plasmídio mais nos dias de hoje. Basicamente, você amplifica para o PCR e clona no plasmídio e aí trabalha com o DNA no plasmídio. Mas aí eu vou falar uma coisa para vocês muito louca aqui, ó. Suponha que esse aqui é o primer forward, né? O Watson, pareado com a Crick. E esse aqui é o primer reverso Crick pareado com a Watson, né? Watson e Crick. Primer Watson pareado com a fita Crick, primer Crick pareado com a fita Watson. Beleza. Você vai fazer um PCR que vai produzir uma amplificação em multiplicação geométrica exatamente deste lugar até esse. Né? Falei para você, se você fizer 30 ciclos, 30 moléculas vão ir até lá a tábua da beirada, 30 vão lá para a tábua da beirada, mas quando entra em amplificação, onde você está amplificando a cópia da cópia da cópia da cópia da cópia da cópia, fica tudo desse tamanho aqui. Isso vocês já entenderam lá na nossa aula de PCR. Mas me conta uma coisa, isso aqui é um sítio de restrição para EcoR1, GATTC. Tá certo? Se eu colocar ele aqui pendurado, flutuando no ar no início da reação, e aqui tem um GTCGAC, isso aqui deve ser CHO1, é um sítio para uma outra enzima de restrição que eu esqueci qual é. GTCGAC. Até tem esse slide aqui, mas não vou. É uma outra enzima de restrição. Eu botei uma aqui e uma aqui, pendurado. Presta atenção, na hora que esse primer vai. Ele vai lá longe. É a cópia, né?
Agora, esse cara, ele vai grudar na cópia e vai fazer a cópia da cópia. Quando eu estou fazendo a primeira cópia dessa fita, beleza, ele vai lá longe. Mas quando ele está copiando a cópia, para fazer a cópia da cópia, ele vai estar copiando esse cara aqui, ó, ele vai parear com esse, né? E vai estar copiando esse cara aqui, né? Vai estar copiando esse cara aqui. Mas quem que vai mandar ele parar aqui? Não vai, ele vai parar aqui, ó. Tá vendo? Aí, quando você vai fazer a cópia da cópia da cópia, iniciada por esse iniciador aqui, ele vai grudar naquilo que foi copiado e vai copiar para cá, né? Vai estar copiando um cara que foi iniciado por esse. Aí, quando ele chega aqui, por que que ele vai parar aqui? Ele vai parar aqui, né? Então, quando a gente faz cópia da cópia da cópia da cópia da cópia da cópia da cópia, vai prevalecer uma molécula que magicamente incorporou dois sítios de restrição para você clonar no plasmídeo. Olha que fácil que é a nossa vida. A gente trabalhou muito tempo assim nos laboratórios. Eu, quando trabalhava na bancada, quando ajudava meus alunos também, né, até eu parar de fazer isso, eu acho que tem muita gente ainda que faz isso lá no ICB. É, a gente trabalha assim. A gente primeiro amplifica, clona por PCR, né? Encaixando os sítios de restrição, sacou? E aí depois a gente corta com o sítio de restrição, fica com uma molécula desse jeito e encaixa no plasmídio. Então, no fundo, a gente começa pela química e termina na biológica. Esse é o mundo semi-real. Eu quase estou contando a verdade para vocês. Na verdade, hoje em dia, se o negócio é meio difícil de clonar, sabe o que você faz? Você pega a sequência do gene que você quer, manda para uma firma e eles sintetizam aquele gene para você, entendeu? Não é caríssimo, você consegue comprar o gene. Então, tem muita gente que tem preguiça de fazer a clonagem do gene para usar em biologia molecular. Vai lá e compra, entendeu? Não sei quanto está custando um gene médio, mais de 4 mil não é. É que o dólar tá caro, né? Você paga em dólar, tá? Vamos botar 4 mil para ter um termo de parâmetro para vocês, né? Então, assim, teoricamente, no laboratório a gente faz um PCR clonando no plasmídio. E geralmente a gente até sequencia para ver se a PCR não fez nenhuma mutação naquele gene lá, né? A gente sequencia uns três plasmídios que a gente fabricou para ver se não tem nenhuma mutação, tal. Mas é assim que a gente faz. Então eu ensinei para vocês clonagem plasmídio, ensinei a clonagem PCR. No final das contas, a gente não faz nenhuma nem outra, a gente faz as duas. Faz uma PCR com esse truque, corta e clona, entendeu? Então tinha isso para concluir a aula passada. Muito bem. Hoje eu quero falar de algumas coisas, mas a principal que eu quero falar é da Universidade de Oxford. Eu tenho quase certeza que a vacina de Oxford é da Oxford inglesa. Alguém sabe me confirmar se é mesmo inglesa? Vocês sabem isso? Porque tem uma Eu universidade. acho que é de lá mesmo. É de lá mesmo, né? Eu Porque tem acho. uma universidade de Oxford nos Estados Unidos, entendeu? Mas é pequenininha. A universidade de Oxford, essa daí que tem a vacina, é a primeira universidade do mundo, a mais antiga do mundo. Ela fica de trem a uns 20 minutos de Londres, lá. Você pega o trem, vai para Oxford, lá, desce pertinho dela, vai andando. Chega até lá, tal. E aí, nessa universidade, tem um cara que é muito criativo, ele inventou um monte de coisas. E eu vou falar sobre ele hoje aqui. Aliás, essa eletroforese que eu vou falar agora, eu vou mostrar um desenho que eu tenho aqui, mas não acho que ela não é muito, muito, muito boa, não. Essa eletroforese que eu tenho aqui em slide do Strayer é uma eletroforese, claro, tem um fio de platina aqui, tem um fio de platina aqui em cima,
para produzir uma diferença de potencial. O fio de platina é conectado nesse encaixe aqui, onde você vai encaixar um plug para ligar na fonte, né? E aqui você vai encaixar o outro. No caso de um DNA, você vai encaixar o polo positivo aqui, porque você quer atrair uma molécula negativa, que seria o DNA, tá? Esse tipo de eletroforese aqui, a gente só usa para separar DNAs muito pequenos. A matriz dela aqui é uma poliacrilamida. Você pega esses reagentes aqui, põe um catalisador e faz um polímero assim. Isso aqui é um gel de poliacrilamida. No dia a dia, para DNAs do tamanho de um gene, a gente não faz uma eletroforese assim. A gente faz uma eletroforese horizontal, né? E o gel é mais grosso, é uma gelatina praticamente de agar, né? E é um agar transparente. E a gente coloca o DNA numa ponta, ele vai para outra, tem fio de platina, polo positivo, polo negativo. Então, isso aqui é eletroforese em acrilamida, só para DNA pequeno, para eu usar como exemplo aqui, que o DNA vai andar, o pequeno vai na frente, o maior vai atrás e tal. Então, está representado uma eletroforese de poliacrilamida. Para DNAs do tamanho de gene que a gente clona, o gel é de agarose e a cuba não é vertical, ela é horizontal. Tem uma caixa assim mais para lá, né? E o gel fica entre as duas, assim, mesma coisa. O procedimento é o mesmo. Mas tudo para falar que esse cara aqui, o chamado Ed Sodern, o nome dele é Eduardo o Sulista, Eduardo Sodern, Eduardo o Sulista. Sodern é o sobrenome dele, né? Eduardo Sodern. Mais conhecido como Ed, né? E ele trabalha na Universidade de Oxford aqui, ó, que é essa universidade aí. E aí ele estava preocupado com o fato de que ele queria enxergar o material que ele colocou dentro do gel, seja de poliacrilamida ou de agarose, através de um DNA radioativo que hibridizasse com apenas o DNA que ele queria. Então, vamos supor que ele colocou muitos DNAs, o DNA humano cortado com uma enzima de restrição. Tem DNA de tudo que é tamanho, né? Se você cortar um DNA humano, você vai ter todo o DNA humano numa escadinha, no maior, o menor, o menorzinho, toda a distribuição de tamanhos possíveis. Você não consegue achar um gene assim. Então, a ideia dele foi falar assim: cara, eu vou pegar um pedacinho do meu gene radioativo e vou hibridizar com o DNA que eu corri aqui. E se ele tiver aqui, por exemplo, o meu radioativo vai formar uma dupla fita com ele aqui, beleza? Aí eu ponho um filme de raio-x e aí eu revelo o gene que eu quero estudar, beleza? Só que ele pensou assim: cara, mas eu tenho que tirar o DNA de dentro daquela agarose. Como é que eu faço isso? Aí, lá na Universidade de Oxford, ele inventou o Southern blot. Blot significa você transferir, né? Fazer uma impressão. Você vai tirar o DNA do gel e vai grudar ele num papel. Só que conforme ele vai migrar do gel para o papel, percebe? Ele está no meio do gel. Aí ele começa a migrar, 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 bate no papel e fica exposto, né? Então a ideia foi assim: como que eu vou expor um DNA? E ele inventou um jeito de fazer isso. Eu não tenho slide legal para mostrar como que ele inventou, mas logo depois que a técnica dele foi um sucesso, o blot do Sodern, blot é essa transferência, tá? Você imprimir o DNA do jeito que ele estava no gel numa folha de papel. Isso é blot. Sodern é o sobrenome dele, tá? O Edwin Sodern. Esqueci agora se é Edwin ou Edward, porque a gente chama ele de Ed, né? Ed Sodern. É o sobrenome dele. Então, o que que a galera fez? A galera mais para frente falou assim: cara, e se a gente fizer isso com RNA, né? Eles tiveram que trocar o tampão que ele usava,
trocar a membrana que ele usava, em vez de, eu falei papel, né? Mas é uma membrana que a gente fala, um filtro, uma membrana. No caso do DNA, se usa muito. Na verdade, você pode usar nitrocelulose, né? Um papel de nitrocelulose nos dois casos. Mas o que, que ele fez? Ele foi lá e inventou a transferência para DNA. Quando a galera adaptou para RNA, o cara se chamava sulista, entendeu? Aí como é que as pessoas iam nomear essa técnica para RNA? Eles nomearam como o blot do nortista, entendeu? Northern blot. Então, Northern blot é uma transferência, sim, senhor. E Northern não é o nome de ninguém. É uma, entendeu? Um trocadilho que eles fizeram por causa do Ed Sothern, que inventou a primeira técnica para DNA. Então, esse meu slide é melhor aqui porque ele mostra o gel de agarose aqui, ó, horizontal. É um gel. Um gel é uma gelatina que você pôs bem pouca água, né? Fica ali um gel assim, a gelatina. Aqui está representado todo o RNA das células, né? Vamos colocar tecidos, né? Fígado, pulmão, cérebro, né? Todo o RNA. Você não tem condição de achar um gene aqui, porque tem todo o RNA possível, né? Tem desde o pequenininho até o grandão aqui. Pequenininho é o cara que vem na frente. Isso aqui é uma escala de peso molecular para você se orientar. É uma coisa que você compra e põe aqui para correr, para você saber os tamanhos, né? Você sabe o tamanho de cada bandinha dessa daqui, então você consegue saber os tamanhos. Então, padrão de peso molecular e RNAs de três tecidos. Aí você tem aqui uma câmara com água, né? Eu tenho, o que está de amarelo aqui, eu tenho uma lá no laboratório que é de pedra pome, uma pedra porosa. Mas nos Estados Unidos se usa, meu Deus, sou paulista, se usa, ah, meu Deus, como chama? Bucha de lavar vasilha, né, americana. As nossas buchas de lavar vasilha, elas são de esponja, né? Elas são de feito de petróleo, derivado de petróleo aqui. Mas nos Estados Unidos elas são feitas de celulose e elas ficam meio durinhas assim. Mas é uma bucha de lavar vasilha de celulose. Nos Estados Unidos elas são assim. Também tem gente que tem uma base de acrílico e coloca um papel absorvente aqui, né? Um papel chupão daqueles lá, papel mata-borrão, subindo e descendo para a água poder subir. Eu tenho uma pedra porosa lá no laboratório, então tem vários jeitos de você fazer a água subir até aqui. O gel, ele está em cinza, vocês estão vendo ele aqui assim, ó, tá? Em cima dele o cara pôs aquilo que eu chamei de papel, mas que é uma membrana de nylon para DNA ou de nitrocelulose para RNA. Aqui, mas as duas funcionam nos dois casos. Coloca a membrana de nitrocelulose aqui, né, em cima do gel, para você poder transferir blot, né, transferir o material, o ácido nucleico para a membrana. E aqui você coloca uma camada bem boa de papel chupão. Você sabe que quando a gente era pobre, lá no começo, não tinha muito papel desses de papel toalha, né, desses de banheiro ou de cozinha, para a gente gastar aqui. A gente cortava jornal mesmo com uma guilhotina e põe um monte de jornal aqui. O importante é que água, esse azul aqui, vai passar pela pedra porosa, vai passar pelo gel, vai subir, passar pela membrana verde e vai umedecer tudo isso daqui. Vai passar um monte de água por capilaridade. Só que quando ela passa pelo gel, ela vai carrear, né, o ácido nucleico. Só que não vai chegar no papel aqui em cima. Ele vai bater no, na membrana que você colocou e vai ficar preso ali, entendeu? Aqui depois o gel ficou vazio, ó, não tem nenhum ácido nucleico no gel. E quando o cara dá uma levantadinha na membrana, o RNA colou aqui na superfície da membrana. Lembra que eu falei? Superfície. Ele tirou a molécula de dentro desse bloquinho de agarose e colou ela na superfície, respeitando os pesos moleculares da eletroforese.
Genial, né? Ele inventou isso para DNA, esquece que ele inventou isso, né? Aí a galera trocou os tampões e adaptou e chamou de Northern Blot. Mais tarde, algumas pessoas adaptaram essa tecnologia para tirar proteína de dentro de um gel de acrilamida, no caso, que é aquele lá que eu mostrei antes, e para colar numa membrana. E claro que para zoar também chamaram de Western Blot, né? Então, Southern Blot é o nome do cara, Northern Blot é para RNA e Western Blot é para proteína. Tá? Então, eu vou seguir aqui com a sonda radioativa, porque para RNA é mais bonitinho. Então, você pega essa membrana com material de ácido nucleico colado nela, você coloca dentro de um saquinho com muito cuidado, você coloca o DNA que você quer estudar, o gene que você quer estudar, uma cópia dele radioativo, tá? E aí isso aqui vai hibridizar com o gene, aqui vai encontrar para você o seu gene. E coloca lá, diminui a temperatura para esse cara poder hibridizar nesse, né? Para ele poder formar a dupla fita. Por isso que se chama hibridizar, porque você vai fazer um híbrido entre a fita que estava aqui na membrana e a fita radioativa. Né? Você vai fazer um híbrido. No caso aqui é um híbrido mesmo, porque tem RNA colado aqui e a sua sonda é um DNAzinho. Você pode produzir por PCR, sendo que o seu ATP, por exemplo, está radioativo. Entendeu? Aí você fabrica ele radioativo e tal. E aí depois você revela com filme de raio-x. Deixa eu ver se eu tenho ele. Nossa, cara, não acredito que eu não coloquei aqui. Eu vou dar uma aula de Northern Blot, então vou usar só esse desenho aqui. Então, o que que acontece? Você tinha uma sonda que queria encontrar o material genético. Aqui você não consegue ver um gene, mas quando você faz a hibridização e coloca um filme de raio-x, esses de chapa de pulmão, sabe? Você põe um filme de raio-x em cima, a radioatividade vai impressionar o filme. E quando você depois tira uma foto do filme, em vez de você ver todos os RNAs da célula, você vai ver o seu gene de estudo aparecendo. Olha que coisa legal. Northern blot e Southern blot servem então para a gente conseguir ver um gene no meio de uma multidão, né? Para isso a gente chama isso de sonda, né? Em inglês probe, que é radioativa, né? A gente marcou com radioatividade e ofereceu para esse material genético. Depois a gente lava, coloca um filme de raio-x para a sonda poder marcar, né, o filme e tira uma foto do filme. Então você está vendo um único gene no meio de uma multidão. É isso que para isso que serve o Southern blot e o Northern blot, entendeu? Para você conseguir enxergar um gene no meio de uma multidão. Os primeiros protocolos foram radioativos. O Brasil até produz radioisótopo, mas a gente não usa mais, não. Tem uns kits aonde a gente faz um probe, uma sonda, com um antígeno, um marcador ali, e a gente revela com um anticorpo que gera uma cor, né? Eu vou contar para vocês, eu trabalhei com os dois. Quando a gente trabalha com radioatividade, é muito seguro, cara. Não tem problema nenhum. É uma barreira de acrílico que se usa, né? Muita gente acha que é chumbo, mas é uma barreira de acrílico que você põe na sua frente. Você coloca duas luvas, né? Coloca uma luva para você proteger e a outra você coloca meio soltinha no pulso, né? Então você está trabalhando ali. Cada vez que você para uma reação para fazer uma incubação, você vai no contador Geiger. Se as suas luvas externas estiverem limpas, beleza, você fica assim. Se tiver uma contagem no Geiger, né? Aí você tira aquelas luvas externas e coloca outras, né? Espero que as luvas internas não estejam radioativas, né? Mas enfim, é muito seguro. Eu trabalhava o dia inteiro com radioatividade, nunca contaminei a segunda luva, nem a primeira, na verdade. Eu ficava o dia inteiro sem contaminar minhas luvas. E
Quando eu comecei a trabalhar com método não radioativo, eu queria matar quem inventou, porque assim, não tinha perigo, mas você tinha que ficar lavando essas membranas o dia inteiro, lava com isso, lava com aquilo, incuba com leite ninho, é cada coisa mais louca para bloquear a membrana, tal. É muito, muito sacal, tá? Então assim, se você for mandar alguém fazer, manda a pessoa fazer não radioativo. Se você for fazer, faz radioativo, que é bem melhor. Beleza. Bom, é bom que eu mostrei para vocês aquele desenho lá do Northern Blot, né? Porque olha como Strayer me mostra como é que é o Southern Blot. Beleza. É um bloco, né? Com uns ácidos nucleicos ali, beleza? Os fragmentos de DNA dentro do Giorgio Agarose. Eles migraram para cá, beleza? É uma representação, mas pô, que desenho, uma vagabunda, né? Aí ele coloca, cadê a hora que ele coloca a membrana em cima? Né? Ele só falou assim, eu transferi, né, por blotting, do cara aqui, que é tridimensionalmente envolvido, para ele preso na superfície de uma folha de nitrocelulose. Ainda bem que vocês já entenderam lá, né? Porque aqui nesses, né, esse desenho tá ridículo. Aí você vai adicionar um DNA que você quer estudar. Você quer qual que é aqui? Você quer estudar só esse cara aqui e não todos os outros. Então você tem um pedaço dele, né, que você sintetiza, pode ser por PCR mesmo, com ATP radioativo, né, com fosfato alfa do ATP radioativo você produz uma molécula radioativa e oferece para quê? O cara vai formar um híbrido com esse cara que está na membrana, e quando você coloca, faz uma autorradiografia, né? Esqueci desse nome, não é bonito? Autorradiografia, quando você faz uma radiografia auto, né? Você consegue ver esse cara com detalhe, né? Então, esse aqui é o autodiagrama, que na verdade é uma foto no filme de raio-x, né? Porque o raio-x impressionou esse cara aqui. Então, esse aqui é o Southern blot, né? Mas agora vamos falar um pouquinho de estudos forenses e tal, para a gente brincar um pouquinho mais de para que serve isso. Os primeiros estudos forenses foram feitos com Southern blot. Todavia, hoje se faz com PCR. Deixa eu contar como é que é com PCR hoje. Bom, população brasileira, tá? Você tem que estudar a população brasileira e encontrar algumas regiões no genoma da população brasileira, aonde você tem umas laterais, e no miolinho aqui é uma repetição de CCA, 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 CCA. Essas repetições, na hora da replicação, elas causam um deslize da fita assim, e elas ou aumentam ou diminuem, tá? Elas tendem a aumentar ou diminuir. É um problema que a gente vai abordar na aula de mutações, né? Uma região repetitiva, você está replicando o DNA, ele já replicou, mas ele volta um pouco para trás e replica mais, ele fica maior, né? Ou então ele vai um pouco para frente e ele rouba, ele esquece de replicar um pedaço, porque ele consegue parear em qualquer lugar, né? Um DNA repetitivo, CCA, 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 CCA. Então, essas regiões, elas são chamadas de microsatélites ou regiões repetitivas. Eu tenho, sei lá, oito, aí outra pessoa tem nove, outra pessoa tem 10, outra pessoa tem 20, outra pessoa tem 15, outra pessoa tem 7. Então, você tem que achar na população brasileira lugares aonde nela, no genoma, essas repetições estão variando de tamanho. Porque se elas forem todas iguais, não serve. Elas têm que variar de tamanho. E, no caso, os estudos concluíram que 17 regiões dessas nos nossos genomas são suficientemente para saber quem que é o pai da criança. Não é que assim, se pegarem o meu DNA no teste de paternidade, eu possa ser o pai da criança. Ah, se eu tiver os mesmos 17 do tamanho exato lá, não, a probabilidade de eu ter os mesmos 17 que a criança e eu não ser o pai da criança
é tão pequena, né, que não tem gente nesse planeta suficiente para essa probabilidade acontecer. Não existe a segunda pessoa. A probabilidade de ter uma segunda pessoa nesse planeta exatamente com os mesmos 17 é próxima de zero, entendeu? Então, os testes são inclusivos, né? Não é que ele fala assim, você pode ser o pai. Ele fala assim, não, você é o pai. Ou você é o pai, ou essa criança é filha de algum extraterrestre, porque não tem gente suficiente nesse planeta para que tenha, seja provável ter mais uma pessoa igual, entendeu? Hoje em dia, sim, por PCR, de 17 locos, né? Locos. Ou loci, se você quiser falar em latim, loci, ou locos, em português com a letra O, né? Locu, em latim, é o singular, loci, em latim, é o plural, loco, é português, locos, né? Tudo com O, é plural do português loco, né? Então, os locos, né? Aqui tem o bando de locos, aquela música lá do Corinthians. Então, esses 17 locos são usados por PCR para fazer o teste de paternidade ou testes criminalísticos, né? Você faz um PCR com esses 17 primers do bulbo de cabelo que você achou no crime e faz do sangue lá do cara, sei lá, não sei o quê, e aí você consegue provar quem é quem, né? Você consegue provar que o cara estava lá na cena do crime. Esperma, né? No caso de estupro, essas coisas. Aqui, no caso, deixa eu ver como é que tá. Aqui vocês têm um padrão de peso molecular de 1 kb, né? Conforme vai ficando menor, ele vai se afastando mais do outro, né? Então você vê 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então é o padrão de peso molecular para você saber qual que é o tamanho dessas bases aqui. Aí eu vou ter que ler a legenda, porque eu esqueci. Isso aqui é camisa, né? Na camisa. Quando você faz a. Seria uma amplificação se fosse por PCR. Aqui no caso, a gente usa uma sonda radioativa para um DNA repetitivo. Ele tem várias cópias no genoma, cada uma com um determinado tamanho numa pessoa. Então, a vítima, né, tinha um determinado, padrão, que é esse daqui, ó. Né? Ela tem é o mesmo DNA repetitivo, tá? Só que num cromossomo ela tem com poucas repetições, depois médias, mais, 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 mais. É uma sonda. Isso aqui é feito por Southern blot, mas isso não se faz mais. Se faz por PCR. Mas aqui você tem a vítima, né? Aqui você tem a camisa aonde tinha sangue. Eu esqueci qual que é o crime, né? Vou ter que ler a legenda. A camisa, vocês estão vendo que é igualzinha da vítima. Né? A calça jeans está com uma marcação pior, porque a extração do DNA do sangue não foi boa, mas é parecida. E D, quem que é D, meu Deus do céu? Se tem a vítima, deu DNA from o defectante jeans, né? DNA isolado from bloodstreams on defendant's pants. Ah, sim. Tem um cara tentando dizer que ele era inocente e tinha sangue no jeans dele, né? Então a vítima, a camisa da vítima tinha o sangue da vítima e o cara que tá falando, não, não fui eu, não fui eu, tinha um sangue na camisa dele. O sangue da camisa dele não era da vítima, entendeu? Ó, tá vendo? Ó, o padrão totalmente diferente da vítima, né? Não entendi muito bem o que aconteceu no crime aqui, mas eu só sei que o sangue da vítima estava na camisa de alguém, né? Na camisa da vítima. Deixa eu ver aqui, shirt. Lane de DNA isolado from bloodstain. Shirt. DNA isolado do sangue do cara que estava se defendendo. Dois diferentes amounts analisados. Ah, não. O cara que estava se defendendo estava com sangue na camisa dele, ó. Então, assim, ele está envolvido aqui, que o sangue da vítima estava na camisa dele, né? Muito bom. Então é o cara culpado, é. Mas enfim, eu só queria mostrar para vocês a ideia do Southern blot,
o que é uma transferência de Southern blot, como que se originou a palavra Northern blot, a expressão Northern blot, como que se originou a expressão Western blot, e que a gente tem esses DNAs repetitivos no nosso genoma e eles são de tamanhos diferenciados. A gente tem alguns DNAs repetitivos que não são muito bem diferenciados na nossa população. Isso daí a galera joga fora, não usa para diagnóstico. Eles selecionam aqueles que são melhores que representam variabilidade na nossa população, entendeu? Então a soma de 17 dá uma probabilidade que é inclusiva. Você consegue falar, não, esse filho aí é seu, Miguel, né? Isso mesmo. Alguma dúvida sobre esse negócio aí que a gente falou aqui, do Southern blot, como é que faz o diagnóstico? Entenderam como é que é a paternidade, essas coisas, diagnóstico no crime? Eu acho que até agora tá tranquilo. Qualquer coisa, Tranquilão. só rever. Não, isso aí já foi, né? Mas assim, isso tudo começou com o Southern blot, né? É importante a gente contar a história do Southern blot. Mas hoje se faz com 17 conjuntos de, até onde eu lembre, né? 17 conjuntos de primers, né? Então, assim, a biologia molecular, às vezes vocês vão ler algum trabalho antigo que tem umas técnicas que são da biologia molecular, estão no livro de Strayer, mas a gente não usa muito mais não, né? Fazer Southern blot com radioatividade, meu, a gente não faz não, né? E uma coisa que a gente quase que não faz mais, mas não faz mesmo, né? Mas está no passado da biologia molecular, quando a gente queria encontrar um gene, a gente pegava ou o genoma ou o transcriptoma, e a gente clonava ele inteiro em plasmídios, né? Nossa, que coisa mais de museu aqui. Eu sou obrigado dessas aulas de museu, porque faz parte da origem do genoma, né? Então, a gente pegava, por exemplo, genômica, né? A gente pegava um genoma, é bom você pegar um genoma de um bicho, que é um genoma pequeno, né? Vamos falar aí um fungo, no máximo aí um inseto, né? Dá para fazer aí. Dá para fazer com humano? Dá, mas meu, você vai precisar clonar muitos clones para poder conseguir clonar todos os genes lá, né? Mas beleza, pode ser de qualquer organismo. Aí você corta o genoma do carinha, clona ele em plasmídios, né? E aí você joga esses plasmídios em bactérias, e aí você não plaqueia numa placa só. Você plaqueia em mais ou menos umas 400 placas de Petri, para que as colônias fiquem todas isoladinhas, né? Pensa bem, né? Você vai querer que todo o seu genoma esteja no formato de colônias em placas de Petri. Então, tu vai encher uma estufa. Na verdade, a gente chama BOD, é uma geladeira que a gente transforma em estufa, né? É uma geladeira, mano. É uma estufa grande. Aí se enche de placas lá, porque você vai ter que ter bilhões de colônias para poder, milhões, né, de colônias para poder representar todo o seu genoma lá clonado, cada pedacinho num plasmídio. Agora você pode fazer o seguinte: você pode fazer pegar o RNA e fazer uma cópia em DNA disso, tá? E aí a gente chama de biblioteca de cDNA. cDNA é o complemento, né? O DNA complementar ao mensageiro ou cópia do mensageiro em DNA. Esse C aí é C de cópia ou de complemento. Cópia, né? Você pega o RNA mensageiro da célula e você copia em DNA, né? Aí você vai ter uma vantagem ali de que os introns, as regiões intergênicas, vão estar todas jogadas fora. Você vai ficar só com as partes do RNA mensageiro, que depois eu vou explicar para vocês um pouco melhor aqui quais são elas. E no começo da biologia molecular, como eu falei, o slide do até do Strayer, ele é até antigaço, ele pegava tanto o DNA genômico está lá representado com pedacinhos A, B, C, D, aí ele corta e clona cada um num fago. No início da biologia molecular era com fago que a gente fazia biblioteca. E seria uma biblioteca genômica, seria todos os fagos representando o genoma, né? Como se fossem livros de uma biblioteca. Cada livro seria um gene.
Então aí você pega esses caras, plaqueia em muitas placas, e aí você consegue depois fazer uma triagem. Por exemplo, se você tiver procurando um gene, você pode transferir essas placas virais para um filtro de nitrocelulose e hibridizar também com o gene radioativo. Aí você vai conseguir ver, está em vermelho aqui, ó, isso aqui não é a ponta de seta, não. Ele achou que esse cara aqui tinha o gene de interesse, né? Então, com um pedacinho do gene, você podia clonar o gene inteiro, tal, tarará. Então, isso aí é biblioteca genômica. Imagine isso sendo feito com a cópia do RNA mensageiro, seria biblioteca de cDNA. O cDNA, mostrar para vocês o cDNA, mas hoje em dia você pega um kit, né? Você põe um pouquinho da tampa marrom em cuba a 37, e põe um pouquinho da tampa vermelha em cuba mais 37 e tal. É mais ou menos assim. Mas basicamente o RNA mensageiro, que é o que vai ser usado aí no caso da nossa vacina de Oxford, ele é feito de RNA, né? E ele, no final do RNA, nós vamos estudar na aula de RNA, existe uma enzima que ela chega aqui e ela começa a colocar 10 As, aí chega outra e coloca até uns 300 As, tá? Os RNAs mensageiros que a gente tem, eles têm essa terminação com esse monte de As aqui. E aí a galera falou assim, ou... Oh, vamos fazer um monte de T para grudar nesses As, mas será que a gente precisa de 300 Ts? Aí eles calcularam que 18 Ts, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 18, são suficientes para ficar pareados com 18 As a 37 graus, que é quando você vai querer incubar isso aqui a 37 depois. Então, inventaram de incubar os mensageiros todos de uma célula com um óligo-DT. O óligo-DT é um cara que tem 18 Ts, né? Óligo é porque tem poucos, né? Seria poli, né? Com muitos. Óligo-DT, na verdade, se usa 18. Aí eles pareiam aqui, tal, com A, e aí você usa a transcriptase reversa, que é uma enzima que consegue fazer DNA a partir de RNA, né? Porque você está interessado em fazer uma fita de DNA. Aí você usa a transcriptase reversa e faz a fita. Deixa eu ver se está animado isso aqui. Não, não está. Aí você faz uma fita de DNA para cá, né? Copiando a fita de RNA. Aí você ficou aqui. Vamos para o passo 2. Você tem uma fita de DNA e uma fita de RNA. Como é que você vai fazer outra fita? Tem desenhos nos livros que são muito antiquados, a gente não faz mais assim, não. A gente usa um pouquinho de RNase, mas uma pitadinha de nada, para em vez de a gente degradar esse RNA inteiro, a gente cortar aqui, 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 dá uma picotada nesse RNA, beleza? Pouca RNase, pouca. Aí a gente coloca DNA polimerase 1, que é uma DNA polimerase que consegue pegar o primer de RNA, esticar para frente, fabricando DNA, e ela come o RNA que tiver na frente dela, tá? Então, basicamente, a gente substitui todo o RNA que estava aqui por DNA. É claro que você lembra, você cortou aqui, aqui, aqui e aqui, então o DNA polimerase começando em vários lugares. Depois você precisa de uma ligase para ligar isso tudo aqui. Então é assim que se faz a famosa segunda fita, né? A primeira fita é feita com a transcriptase reversa e óligo-DT, e a segunda fita com um pouquinho de RNase e um pouquinho de DNA polimerase 1 e ligase. Aí você faz as duas fitas. E aí volta naquele caso lá. Você tem aqui os mensageiros transformados em cDNA. Aí você gruda adaptadores e clona nos plasmídeos, né? Então isso aqui seria uma biblioteca de cDNA, onde você clonou todos os genes, cada um num plasmídio, e depois você vai brincar com eles, beleza? Isso é coisa de antigamente, entendeu? Do meu tempo, quando eu era estudante, e faz uns 30 anos. Então, o que acontece? Mais de 30 anos, 40 anos mais ou menos atrás, fazia isso.
Hoje em dia, a gente não faz uma biblioteca de cDNA, a gente taca o RNA inteiro, faz cDNA dele todo e taca no sequenciador. Depois a gente vai no computador e alinha ele contra o genoma. E a gente sabe qual gene foi mais expresso, menos expresso, né? Entendeu? Hoje não tem mais isso, não. Mas eu tinha que falar para vocês das bibliotecas, né, de cDNA e genômica para dar uma terminadinha nessa história aqui, tá bom? Eu já falei para vocês do plasmídio, né? E então, assim, com isso, a gente fez uma abordagem das técnicas relacionadas com o DNA. E aí eu termino a minha aula de hoje aqui. Vamos parar aqui. Alguém tem uma pergunta sobre as técnicas de hoje? Nós falamos das bibliotecas só para explicar o que elas são. Falamos aqui da paternidade, né, dos estudos forenses que são feitos por PCR e explicamos como é que é a transferência e principalmente mostramos a foto aqui do Ed, que inventou essa transferência toda e começou tudo isso daí, né, lá da Universidade de Oxford. Beleza? Então, senhoras e senhores, vou encerrando aqui a gravação de hoje.